É porque tem uns pequenininhos, mas... Tem um controle dessa excelente. Cuidado. Deu? Deu. Vou largar bem devagar esse, que a água tá mais linda. Essa é uma lentinha, bastão. Ali fica lentinho. Ó. Aí. Cara, está mais quietinho. Isso, de ponto de vista. Eu nunca tirei a foto. Vai te abrir aqui? Uhum.